E aí galera do YouTube, estamos aqui para um novo vídeo e hoje eu vou ensinar vocês a fazer as placas de gesso aqui. Muito barato, econômico mesmo você está fazendo, não custa nem R$2 cada placa de gesso. Não se esqueça de inscrever-se no canal, ativar o sininho, deixa nos comentários qualquer dúvida que você tiver referente ao vídeo que eu estou passando para vocês, sugestões, qualquer coisa, escreva nos comentários. Vamos ao vídeo então, aprender a fazer as placas de gesso 3D. Valeu galera! Hoje nós vamos fazer peças de gesso com essas forminhas aqui de borracha que eu comprei pela internet. Anteriormente eu estava conseguindo comprar o gesso, só 1 quilo eu pagava R$5. Agora eu consegui um saco de 40 quilos por R$35. Então é menos de R$1 o quilo. Tenho duas formas para nós fazer, essa daqui e esta outra forma aqui. Custaram em torno de R$35. Mas acredito eu que vai sair bem em conta aqui as nossas peças. Acredito que vai custar em torno de R$2, mas vamos estar verificando. Depois vamos calcular bem certinho. Essa daqui dá 7 peças para dar 1 metro de 1 metro quadrado de parede, no caso. E esta outra aqui, 8 peças para dar 1 metro. Vamos estar fazendo aqui e vamos estar calculando. Vou mostrar aqui que nós vamos utilizar na nossa construção aqui. Eu vou mostrar o que nós vamos precisar para fazer as nossas peças de gesso, de revestimento aqui. Então, eu peguei as duas formas aqui, essa é tipo uma flor no caso. Essa aqui é uma ondulaçãozinha. Vamos precisar também de silicone. Eu peguei meus gus no carro. Então, nós só dar uma passadinha de spray nas formas para desenformar facilzinho o gesso depois. Peguei um potinho mais ou menos que equivale a 1 quilo de gesso que vai aqui dentro para nós tirar a medida, para ver quanto vai custar para nós fazer nossos revestimento de gesso aqui, e um balde para nós misturar. E é claro, o gesso que está aqui dentro, no caso, que paguei R$35, 40 quilos de gesso. Então galera, vou pegar o gesso aqui e vamos calcular mais ou menos 5 quilos de gesso aqui. Nós vamos pegar aqui no pote. 1, 2, 3, 4. 5. Separado aqui o nosso gesso, a gente vai ter que usar a proporção de 3 partes de gesso por 2 de água, no caso. Se for 3 copinhos de gesso desse aqui, a gente vai colocar 2 de água. Então, depois eu vou calcular, vou colocar ali. Aqui tá as formas, então a primeira coisa eu vou dar uma passada de silicone nelas, no caso. Prontinho, galera. Aqui evita, só para evitar mesmo de tirar um pinguinho de água, evitar de ficar grudando demais o gesso ali, fica mais fácil desenformar. Então, eu vou estar misturando a água aqui e misturando o nosso gesso e vamos calcular mais ou menos se vai encher as nossas duas formas, que eu não sei a quantidade mais ou menos que vai ali. Nós vamos tirar uma dúvida enquanto vamos calcular, né? E vamos fazer aqui para tirar a dúvida, mas eu acho que vai ser muito barato, muito legal de fazer aqui. Então galera, misturei aqui o gesso, proporção 3 por 2, 3 partes de gesso por 2 de água. Então, só dar uma batidinha aqui na mistura aqui para deixar bem desmanchada, no caso. Eu vou estar, ver se está esquentando aqui. Então só vou derramar aqui. Começa.
legal tá ficando, né, galera? Eu tô agora só tive que adicionar um pouco mais de meio copinho de gesso a mais que faltou. Então, mas vai ficar na média dos 5 quilos, 5,5 kg no máximo. No máximo vai dar aqui em torno de 4,50 mais ou menos para fazer as duas chapas. Depois eu vou calcular por metro quadrado quanto vai sair cada chapa. Eu vou estar desenformando aqui, vai mostrar o trabalho que vai ficar muito legal. É bem facilzinho de desenformar, aqui tem que esperar os 15 minutinhos dele secar. E a gente já vai desenformar e pode estar fazendo a próxima remessa, se vocês quiserem. Para fazer uma peça da sua casa. É muito barato, sai muito mais barato vocês fazer em casa do que comprar. Então, galera, esperamos uns 20 minutinhos aqui, um pouco mais, para secar as placas. Vou tentar desenformar aqui, ver se não vai quebrar ela no caso. Estava calculando, vai dar mais ou menos R$2 por placa. Tem que achar uma superfície lisa para colocar isso aqui em cima. Dá crack, senão. Deixa eu pegar um porcelanato. Deixa eu pegar um porcelanato ali para virar essa nossa forma aqui. Eu já desenformei. Tirei uma forma, vou tirar outra aqui. Olha que legal, galera. Vou largar aqui para secar. Olha, assim, ficou pequenas bolinhas aqui só. Depois é só pintar, dar uma lixadinha que ela fica 100% aqui. Talvez dá uma agitada a mais, mas ficou muito legal. Essas formas aqui custou, essa quantidade de gesso custa mais ou menos R$2 para fazer uma peça desse daqui. 2 vezes 7, 14, 15 reais, mais ou menos R$14 para fazer um metro quadrado. Mais ou menos o mesmo preço da cerâmica, mais ou menos vai encontrar mais ou menos 14, 15 reais o preço da cerâmica. Vou colocar para o lado aqui, ver se eu consigo colocar outra junto aqui. Tá? Não vai quebrar aqui. Viu que desencaixou bem facilzinho com silicone que eu coloquei aqui, né? Ficou muito legal, muito barato essas peças aqui de fazer, né? Tô fazendo com cuidado, que é a primeira vez que eu faço isso aqui. Eu tenho medo que saia alguma coisa errada. Grudar junto aqui com vocês. Muito legal, galera. Uma perfeição do gesso, né? E é uma coisa bem prática e rápida de ser feito também, né? Olha só. Para revestir a parede, né? Mesmo preço da cerâmica, você vai gastar. E fica muito bonito, muito legal. Mais ou menos R$14 o metro, 2 pila a peça, muito barato mesmo. Você pode estar fazendo. Então, espero que você tenha gostado do vídeo, desse mais tutorial. Qualquer coisa, escreva nos comentários, onde comprar as formas, ou qualquer dúvida que vocês tenham. Ficou muito legal mesmo. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, é muito importante. E ativar o sininho para ver os próximos vídeos. Deixa alguma sugestão para fazer com gesso, que eu tenho bastante gesso em estoque agora para fazer os próximos vídeos. Um abraço a todos, então valeu, galera, e aquele abraço para vocês.